Ela nasceu aqui na cidade de Amparo e se tornou um orgulho para o esporte brasileiro. Foi medalha de bronze nos Jogos Pan-Americanos, em Guadalajara em 2011 e Toronto em 2015. E pelo Mundial na categoria acima dos 78 quilos. Foi vice-campeã em 2013 e 2014. Com a gente aqui no estúdio, a nossa judoca Maria Suelen Altman, que vem se preparando para disputar mais um Mundial na Carreira em agosto agora deste ano, em Budapeste, na Hungria. Primeiro, obrigada, viu? Eu sei que a sua agenda é corrida entre de um aeroporto para o outro, são tantas competições, né? São muitas competições, mas eu sempre tiro um tempinho também para vir visitar minha família. A tua família toda é daqui. Aliás, deixa eu começar agradecendo. Olha o pessoalzinho que tá aqui com a gente hoje. A mãe, a Rita, obrigada, obrigada. viu? Também a irmã a Michele, a tia Dinha, a sobrinha Nicole. Oi, Nicole, tudo bem? também a Tainara que é prima e a amiga Érica obrigada viu pela visita aí de vocês acompanhando né a família lógico bom eu quero saber o seguinte esse campeonato agora que vai ter né você já tem duas medalhas é vice campeã mundial sim e agora você está indo de novo para um campeonato mundial qual é a tua expectativa você acha que está preparada para trazer ouro sim estou muito preparada lógico que Todo mundo lá também tá preparado, né? Então, muitas vezes, né, nem só a preparação. É quem tá mais preparado psicologicamente, muitas vezes. É muito forte essa... É quem essa, quer mais, né? é quem quer mais. É verdade. Né? É, vai ser uma competição bem forte, o Mundial é uma competição até mais forte que a Olimpíada. Puxa, fiquei chateada com aquela luta lá na última Olimpíada. Mas eu acredito que você já superou tudo isso, porque isso aí é bobagem, né? A gente já. vai pelo próximo, né, Suelen? É, atleta é assim, né? A gente primeiro aprende a cair para depois aprender os golpes e a jogar. Quem você acha que foi a sua grande adversária na vida? A, a luta mais difícil? A minha, tipo, todo mundo já sabe, minha grande adversária foi a cubana. É, né? Que hoje em dia ela tá, ela tá grávida. Ah, é. É isso. Eu sei que essa, essa disputa é saudável, hum. né? É. Porque a atleta tá a lá para ganhar, A gente tá lá dentro, né? a gente luta, lógico que é. todo mundo quer ganhar. Lógico. Mas fora, todo mundo se conversa, todo mundo se fala. É. Você começou com quantos anos? Com oito anos. Oito aninhos. Comecei oito anos lá no Jardim Brasil, onde eu moro, toda minha família mora. Suelen, como é que foi para você, de uma cidade do interior, através do esporte, ganhar o mundo e representando o Brasil? O esporte me abriu muitos caminhos, né? Já fui para China, já fui pro Japão, América, Europa, que, que geralmente que a gente sempre tem na Europa. É, né? Mas eu tenho certeza que você não se esquece das pessoas que, que fizeram parte aí do seu comecinho da história, né? Não, não. não Muitos sim. amigos? Bastante. Então, Só vamos que ver. até quando eu venho pra cá, ah. não dá nem pra visitar todo mundo. Mas eu fiz um favor para você, olha, eu fui visitar e tem umas, tem notícias. Vamos ver? Vamos ver quem tá aí pra fazer uma homenagem para nossa judoca Suellen? <laughs> A gente vai treinar, a gente tá torcendo pra você. É, é. Traz medalha pra, pra gente! Beijo! <laughs> que tchau, tchau! Quem são esses pequenininhos? Meus afilhados, e é uma amiga minha que eu conheci através do Judô, a gente, foi quando eu fui pra São Caetano, quando eu saí de Amparo, eu fui pra São Caetano. Olá! Sou Helen, bom dia. Queria te desejar muito boa sorte, tá? Que você consiga os ótimos resultados agora no Mundial e dizer que você é me ajudou do coração, mora aqui no meu peito, tá? E sou seu amigo, né? E tamo junto. Tchau, beijo! Quem é esse? Ele é... eu falo que nem é empregado, ele trabalha com minha amiga, que é essa, que é a mãe dos gêmeos. Eu falo que ele é o meu, meu tudo, meu personal tudo na minha casa. E a próxima, vamos ver quem... Oi, comadre! Sucesso aí no Mundial pra você. Espero que você traga medalha, que faça um <laughs> bom campeonato. É isso aí. A gente, sempre tá na torcida por você, tá bom? Beijo! Ai, que Essa bacana! Essa né? é, é muito Estamos na torcida por você aqui. É, boa sorte. Você sabe que você é o nosso peixinho daqui. Nossa campeã. É, a turminha aqui tá... Desejamos boa sorte para você. Primeiro treinador. O primeiro sem Foi, né? Quantos anos? Oito aninhos. Oito anos. E ele teve a paciência de achar o seu talento. Muita, muita paciência ele teve. <laughs> Mas eu quero saber da mãe. O que, que a mamãe acha da filha assumir essa carreira de esporte? Como é que você vê isso, né, da sua filha ganhar o mundo representando o Brasil? Como é para a senhora? Para mim é muito orgulho ver a minha filha dessa maneira. Eu não esperava tudo isso dela. Ela é muito especial. Ela é tudo na minha vida. Ela é muito querida, né? A <laughs> muito amada por todos. Todo mundo gosta dela, com esse jeitinho, é. esse jeitinho doce dela. Não é brava ela, né? Tem só a cara, é mal o coração só... é é muito bonzinho. É boazinha. É. Michele, como é que é ser irmã de uma judoca famosa? É um orgulho, um orgulho muito grande, uma pessoa muito especial, sabe? Eu só tenho que agradecer por ter ela como irmã. Ela é uma boa irmã ou brigava com você quando era criança? Não, ao contrário, eu brigava com ela. <laughs> ela é cinco anos mais velha. Você acha que eu apanhava? Imagina, ela, ela não tenho impressão que você virou judoca só para você. o Agora é comigo. Não. <laughs> Bom, eu quero saber o seguinte. É, é verdade que tem um projeto para ter uma fundação Suelen Altima? Como é isso? Sim, eu estou. Tô... Para você ter um, um trabalho social também bacana. Sim, eu estou montando um projeto aqui em Amparo com o Instituto Suelen Altman. Eu, é pra, eu, a minha ideia seria para as crianças não saírem mais da cidade como aconteceu comigo tipo comecei a querer isso como profissão tive que ir embora da cidade sabe uhum. então a minha, a minha ideia é isso só que também é ajudar as crianças né? então acho que é tirar as crianças da rua não não quero que formar que seja campeão olímpico campeão mundial é lógico que, que seria muito bom mas fornecer um estudo bom é, tirar da rua, tirar das drogas, que é o que tem bastante hoje em dia. Né? A, gente, a gente vê muito isso. Parabéns, Obrigada. viu? A ideia é ótima e conta com a gente. Obrigada. Combinado? Combinado. Para a gente finalizar então, Olimpíada, como é que está a expectativa? É 2020, Japão, né? Em toque, é, isso. Isso. E aí, tá? se preparando já pensa como vai ser já a gente já sai de uma olimpíada pensando na outra já, né? né é um processo muito rápido a gente pode pensar nossa, são quatro anos passa muito rápido hoje você é a sétima no ranking, sétima mundial. Do ranking mundial gente olha que, que graça né saiu do interior de São Paulo de uma família simples né de, não tinha estrutura para isso e é a sétima no mundo é a sétima judoca que bacana viu como ela vai fazer aniversário dia 12 de agosto e ela já vai estar com a mala pronta porque ela vai disputar o mundial então a gente antecipou a gente quer dar um mimo para você né a Eliana mandou lá da Arte Fiore parabéns porque... viu também a clínica de estética Mayra Stafock falou que é para você cuidar do rosto com ela lá mentira garantido isso. ó para você escolher dia hora marcar tudo que eu ganho estética é... Você gosta de técnica? Adoro. Porque, ah, ai, eu que sou delícia. atleta, mas eu também. Final de semana eu gosto de fazer minha unha, fazer meu cabelo. Ai, gosto. que bom. E olha só, a Flávia da Cacau Show mandou ai, chocolates bem, pra você. É, tá com... certo? Tá certo. Então, e também gosta de um chocolatinho, né? Gosta também, né? Bom, eu só tenho que te agradecer. E a gente abre espaço sempre no APTV para pessoas que têm raça, é, lutam e têm um sonho e vão atrás. Né? Essa menina é muito guerreira e ela foi atrás do seu sonho. E agora, tudo isso aqui, essa energia de todo o pessoal que está aqui, do Joel e Jovan, do seu José, que é chefe de cozinha, da família, né, dos amigos, da nossa equipe. A energia é o seguinte: ela vai trazer medalha de ouro dessa dessa, desse Mundial. Combinado? Combinado. Minha querida, Obrigada, um grande Ana, beijo para você, viu? Ó, oh, sucesso! Obrigada, Sou só fã, tá? Obrigada. Bom, depois do intervalo ainda tem Joel e Giovan para cantar com a gente. Todo mundo vai ficar aqui pra gente experimentar esse lombo recheado, gente, com linguiça caipira, que olha o cheiro aqui no estúdio, tá maravilhoso. E depois tem bolo pra sueli pra gente comemorar o aniversário junto. Combinado? Combinado. Então fique aí que eu volto já, hein?